Gustavson Representações, link na descrição. Começando um vídeo diferente aí, viu? E aí, galerinha, estamos aqui hoje com mais um vídeo aí do nosso canal, um vídeo diferenciadão. Estou aqui dentro do carro, né? Muita gente pede, grava dentro do carro, então tá aí. Iniciar o vídeo aí dentro do carro pra vocês. Rapaz, tô com um barbão da porra, nunca mais fiz a barba. Mas é isso aí mesmo, tá? Então hoje, galera, hoje a gente vai botar as réguas VU. Lembra que eu fui lá em Natan, tem um vídeo aí que eu gravando, que ia botar a régua VU no carro e tal. Então hoje a gente tá indo colocar essa régua VU, tá? Só que antes disso, eu vou ficar lá na loja, né, durante o dia. E eu vou lá à noite, beleza? Então eu vou deixar lá o carro agora. E a gente vai bater uma resenha aí. E vamos que vamos, né? Vou mostrar pra vocês também a caixinha, né? Tem uma caixinha nova lá, a caixa Bob lá com um cone da bomba, velho, que ficou padrão FIFA demais. A caixa ficou top, viu? Eu vou mostrar pra vocês também. Então é isso aí. Já se inscreve logo no canal, você que não é inscrito. Tô olhando pra frente que eu tô dirigindo, viu? Já se inscreve no canal, quem não é inscrito ainda. Se já é inscrito no canal, já deixa logo o like aí. Ativa o sininho aí. Você que já é inscrito das antigas e nunca ativou o sininho, ativa aí, velho, que dá uma moral da puxa ao canal, beleza? Então é isso aí, tamo junto, um abração, valeu e fui. Temos área de membro, viu? Seja um membro do canal, dê essa moral. Tamo junto. As caixinhas aqui de 6x9 aqui pra vender, ó. Aqui tem também padrão FIFA, ó. Aqui é cheio de caixa, viu? Ó, as caixinhas de 2 6x9 tem várias cores aqui, ó. Quem tiver interesse, entre em contato aí. Muito fácil, só procurar no Grugre, as caixas Bob. Ó, no padrão FIFA aí, ó. Ó, tem um babaca aqui pra pra vender. Um babacão, e tem os babaquinhos ali, ó. Eu tô vendo mesmo. Olha o babaquinho lá. Ele disse que 50 centavos é 2 horas com ele, viu? 3 se quiser. A caixinha tá massa, viu, velho? Cabelo feio. Tu tem inveja, meu cabelo. Meu cabelo lisíssimo. Não, virei. Doido. Vira, pô, do outro lado. Olha que cara louco, velho. Doido. Isso aí. Então é isso aí, galera. Mais tarde a gente vai lá pra Natan meter mão. Então, galera, acabamos de fechar a loja. Partiu agora, botar as réguas VU. Tamo junto. Partiu lá agora, Natan da equipe Som. Vamos ver como é que vai ficar. Partiu, vamos lá botar os estrobos da Rádio JK, padrão FIFA. Olha meu segurança, meu segurança. Eita, pô, agora o reggaezinho tem que ter, né? Eita, pô. Vai folgar o Veloster todo, cabrão. E aí, galera, acabei de chegar na loja do irmão, viu? Natan aqui da equipe Som também. Vou colocar o LEDzinho agora aqui, viu? Vou mostrar tudo pra vocês, viu? Ó, irmão aqui, manda um salve, bicho, manda um salve. Aí, quem quiser fazer caixa, homem é barril, viu? Caixa, instalação, homem é padrão FIFA, viu? Esse truque tá ali, ó. Quem tem luz é eu agora, viu? Natalzão só abrir a mala. Tamo junto, Stroba JK é padrão FIFA, viu? Vamos botar no fundo do carro aí agora aí. Olha o babaca aí também, ó. Ó, galera, então ficou assim. Isso aqui vai... Não tá no carro, tá aqui ligado aqui só, mas já tá reconhecendo. O grave tá tocando ali, ó. Toda hora que bate o grave, ó. Ele vai ficar mais ou menos assim quando abrir, ó. Um de um lado do carro e um do outro lado, ó. O grave tá batendo e tal, ó. E o meu barril vai ficar top, viu? Ó.
Ó, então isso aí vai ficar mais ou menos assim, galera. Vai prender agora, depois vai ligar o 12 volts, aí quando eu quiser eu levanto, pra quando bater o grave ele subir e descer, né? Vai ficar no padrão FIFA aí. Vai ficar preso aqui, mais ou menos vai ficar assim, ó. Fica show, fica show. Se eu quiser fazer o Natal eu faço, se eu não quiser fica de boa. Vai ficar show, vai ficar show. Ó, rapaz, cheguei aqui agora, vamos botar no fundo do carro. Ficou no padrão, velho. Estrobo doido. Ficar top no fundo do Veloz, viu? Se quiser ver como ficou, acompanha o canal, viu? Essa vídeo no canal como é que ficou aí depois. Onde tá ali, ó. Já foi comer, foi atrás de comida já, ó. Pequeno. Miserável. Ó, pai, galera, então essa é a centralzinha da JK aí, ó, que a gente vai usar. Negocinho pequenininho desse, né, velho? Faz cada efeito louco, velho. Você controla aqui a sensibilidade, eu vou tentar diminuir ao mínimo pra só subir no máximo aí quando o grave esbagaçar mesmo aí. Então o modo, eu vou deixar no modo RGB, mesmo subindo, vai subir mudando de cor. Não é? É pra ficar LED todo colorido mesmo. Ficar no padrão FIFA. Deixar colorido lá, colorido esse aqui e colorido os LED baixo. Vai ficar doidão. Mas se tiver pronto aí, eu vou mostrando pra vocês aí. Ó, fica mais ou menos assim, ó. Quando o cara quiser abrir, o cara abre. O cara quiser deitar, o cara deita aí, esconde aí. Já era. Lembrando, quem quiser fazer o projeto, vem na loja do irmão aí, ó. Equipe Som também. O Instagram dele tá aí na descrição, é Natan Equipe Som com 2K. Pode procurar aí no Instagram que você vai achar. Entre em contato com o irmão aí, viu? Põe no feed. Ué? O Bigodinho foi comprar uma cerveja. Tá doente, vamos tá doido pra beber o menino, viu? Fica aí, sacana. Mas não vai trabalhar não, miserável. Fica aí, ó. Escola patrocina nós aí, viu? Tá com o homem aí, ó, o contato dele aí, viu? Pode ligar, qualquer hora, de madrugada, pode mandar mensagem pra ele até de noite, de domingo, que o homem atende, viu? Tá na merda o vídeo. Quero ver, viu, galera? Você vai deixar em falta. Liga pra perto do homem. Pode tirar dúvida aí à vontade, viu? Ó, estrobozão padrão FIFA aí, vai ficar massa. Se quiser fazer aí, ó, o homem já tá com experiência aí da parada, vai ficar show, viu? Rapaz, vai ficar massa, viu? Você quer ficar mais papagaiado, mas ficou bonito, combinou o vermelho ali, ó. O vermelhinho subindo, ficou massa, ó. Na hora que o cara quiser, o cara baixa aí pra galera ver, pizza. Olha lá, sumiu. Já era. Ó. Top demais, velho. Ficou massa isso aí, velho. Estrobozão JK ficou top. Viu? Uma mãe fazer um filho desse pra sustentar um cara desse aqui é um trabalho, viu? O homem só anda andando e comendo, velho. E vou bebendo alguma coisa. Deus do céu é mais, viu? Por isso que eu não como. Oi. Júnior é barriga. O LED já deu vida, viu? É, Júnior. Não é não, Tito? Não vou nem ligar o som aqui porque a gente tá no meio da rua, pô, velho. Cheio de loja aqui na frente, pra não dar barril. Ó, deixa eu puxar aqui, ó. O carro do que, peixe? Parada gay aqui. Deixa aí, deixa assim coloridão. Poxa, velho, tem que mudar os fios aqui. Segura aí, peixe, pra filmar de longe aí. Eita, poxa, ele até a câmera. Olha. Da parada gay. Aí é. Olha. Aí vai dar certo. Aonde chegar aí, meu filho, ó. Chegar na parada gay, aí. Na outra. Tá top, viu? Vai ter ninguém dançando. Isso aí, galera, olha como ficou, viu? Ó, o hackzinho aí, já tá no padrão FIFA. Rapaz, quem tem LED é aqui, viu? Ó. Então não tá dando muito volume, galera, porque tá no meio da rua aqui, ó. Alisson TV, mandando as melhores. Rapaz, ficou massa, velho. Ficou massa, meu tira. Rapaz. Tá de acordo com o grave, viu? Ó, todo piscante. Aqui a qualidade fala mais alto. Rapaz, que estrobo de torar, velho. Rapaz, é forte demais, velho. O chão vai tremer. Agora ele vai ficar em cima aí.
essa ideia do parceiro aí, ó. Ficou no padrão FIFA, velho. Gostei, viu? Alisson Cervejas. Rapaz. Potência. Top, top, top. Tamo junto, viu, galera? Comenta aí o que achou, se gostou. Lembrando, se quiser fazer no carro, o contato do cara tá aí no vídeo. O cara bota pra descer, viu? Se você for de longe, ele faz isso aqui e manda pra você também, viu? Chavasca Gravações. Aqui seus médios falam. Então é isso aí, galerinha. Ficou top aí, padrão FIFA. Depois a gente grava aí, testando com som alto aí pra vocês. Lembrando que a gente tá na rua aqui, né? No ambiente comercial, tem comércio aqui do lado, a gente não pode dar tanto volume. Top aí, o LED é forte demais, viu? Tá até desligado isso daqui. Então é isso aí. Um abração, valeu e fui. Tamo junto, viu, galera? Se inscreve, deixa o like, compartilha muito esse vídeo aí, dessa moral, beleza? Dá um tchau, papai. Valeu, fui, viu? Segue o irmão aí no Instagram, procura lá, viu? E, pô, quando eu chegar agora eu vou fazer boate.